Let's get ready! Nossa lua de mel, Bárbara. A gente devia estar na praia, curtindo. Quem precisa? De onde veio tudo isso? Estão trocando de estar começando a se mover como ele. Me avisa se eu ficar com o mesmo mal humor. Certo. Você está avançando pela sala. Continue. Ajuda aqui! Ele está fugindo! Derrubou mais da metade. Tá indo bem, Tim. Ele passou por aqui! Eles estão por baixo. Vamos acabar com isso. O contramestre está na sala de controle. Sei que está aqui, garoto. Ainda lutando do lado do bem, hein? Se eu fosse você... É muito poder de fogo para encarar de frente. Deve ter outro jeito. Acelerador! Ele quer pegar... Os alto-falantes. Talvez a gente convença eles na base do papo. Ok, senhor Gratidão. Vai ficar escutando Harvey um pouco mais. O legado do Bar. Cara, essa coisa é doida. Digo que é herói. Encontrei uma entrada de segurança. Ok. Parece ser um mecanismo de sequência. Vai levar algum tempo pra invadir. Vamos apostar com... Você me deixou vencer na porta, não foi? Eu... Olha, gente com armas, é o seu lance. Você domina. Ei, tô dentro. Que bom. Você... Acabou, menino prodígio. Isso é brutal. Com você. Então o menino virou homem. Pena que não vai durar. Não, Tim! Não foi valentia vir aqui. Foi estupidez. Você não é morcego. Nunca foi e nunca será. Tim, prepare-se. Desculpe, moleque. Não pode fazer isso sozinho. Uncle! More! Bravo! Vamos levar essa porcaria de volta pro DPGC. Não vamos pra praia, não é? Ai, acho que a lua de mel acabou, Bárbara.